Olha, olha. Sai nada, vamos embora com esse, mano. O peixe aqui na possibilidade. Parece muito mais esse. Aí, já filmou mais não, só botar agora. Só vou filmar se sair peixe. Eu Aí eu, sei. quando eu sair aqui. E depois ele bota, deixa pescando. Muita lama aí, aquilo lá que acontece, ele tava, se deita na lama, mas ela entra pro. O buraco tem. Se deita, pra se deitar na lama. Sai, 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 sai. Eu vou bater isso aqui, que vai botar nesse canto aqui, ó. Pega essa vassoura. Essa vassoura, não. Vou botar ela assim por baixo da caixa. Lama que só a porra, mano. Não dá lama, pô. Aí aqui embaixo. Tem um buraco, tô um ligado. Buraco. Aí quando joga a tarrafa, tá bem por cima, ela. É deitada, pô. E jogada. Não sai, né? Não sai. Vamos agora. Olha. Não assim falar. Você chega, rapaz, isso aqui é bom pra ficar calado e ele bota uma. Tá bom. Mas ele vai botar um áudio, né? Por fora vai sair minha voz, não. Sempre ele bota uma música. Aqui tá assim, Fábio.